Costumávamos ser pessoas normais, com vidas comuns e nossos ideais. Pra quando o pior vier, treinamos em segredo. E o pior veio. O vírus espalhou o medo. A capital tá destruída, nossos líderes morreram. Facções inimigas reapareceram. Cidadãos, eu vou salvar. Rei de rumo 8 lutar. Presas escuras matar na zona cega de vida. São 3 especializações, com mais 3 a caminho. Você precisa ser bom, onde não há flor, só espinho. Vou equipar minha Golbag com força e coragem pra cumprir a missão, salvar os cidadãos de bem. Sou agente da Division, pronto pra situação. Última linha de defesa para sua salvação. Seja bem-vindo à divisão, aqui tu entra pra somar. Subtraindo facção, multiplicando nosso lar. Guerras inteiras, bota negro exilados. Não importa a facção, eles serão eliminados. Pode vir com o robô, lança chamas em mim. O meu drone te pega, assim será o teu fim. Sou a última esperança deles na salvação. Proteger o Washington é minha missão. O mundo está perdido, mas vocês não estão sós. Somos a divisão, a história lembrará de nós. Entre agora pro grupo de elite. Não deixe pra depois. Mostre suas habilidades e detone. And the Division 2.